Fala pessoal, beleza? Hoje quero trazer pra vocês mais um jogo do nosso quadro Relembrando Clássicos. Dessa vez vamos relembrar um pouquinho do Dirt 3, que foi um jogo lançado lá em 2011 pra PlayStation 3, PC e Xbox 360. Inclusive, esse mês de maio esse jogo tá completando 10 anos. Por isso que ele tá aqui nesse quadro Relembrando Clássicos, é mano, um jogo de 10 anos. Pra mim já é considerado um clássico. Só antes de começar, pessoal, quero recomendar pra vocês um canal de um parceiro meu, que é o Gão Game. Ele tem um canal aqui no YouTube, tá trazendo bastante vídeo que eu acho que vocês vão gostar, cara. Tunagem do Need for Speed Heat, ele já fez o carro do DK, já fez o carro do Brian. Mas não é só jogos de corrida não, pessoal. Atualmente mesmo ele tá fazendo uma série de Mad Max, que inclusive tá da hora demais, mano. O Mad Max é muito bom, hein? E é por isso que eu tô recomendando pra vocês ir lá e se inscrever no canal dele. Eu vou deixar o link aqui na descrição e também no comentário fixado, fechou? Eu vou começar mostrando pra vocês, mano, um dos eventos que eu mais gosto desse jogo, que é o Gincana, que nada mais é do que Drift, né? Era uma das novidades que tinha no Dirt 3 na época. E agora o carro, mano, deixa eu ver aqui. E sim, o Sartur, Subaru, Lancer e Mini Cooper. Ah, mano, eu gosto mais de Lancer, vocês estão ligados, né? Eu posso ver o carro, cara. Que legal, mano. Não me lembrava que era assim pra ver o carro, não. Tem outra cor, não? Deixa eu ver aqui. Tem, mano, ó, tem um branco e vermelho. Ah, esse é mais bonito, velho, ô louco. Vocês podem perceber, né? O gráfico desse jogo é bacana, mano. Então vai o branco e vermelho, tá? Vamos lá, mano. Vou mostrar agora minhas habilidades aqui no Dirt 3, F. Um dos eventos que eu mais jogava era esse aqui. Não, pra falar a verdade, eu só jogava esse evento, mano. Eu gostava muito de gincana, de drift, quando esse jogo foi lançado. Até hoje eu gosto, né? Mas eu jogava muito, mano. Vamos ver quantos pontos eu vou fazer aqui, hein. Ó, esse negócio verde aqui é pra eu... Opa! Dá uma volta aqui, tá vendo? Fazer um 360. É, mano. Eu tô, né, relembrando. Tô pegando o jeito de novo. Mano, que jogo bom, cara. Que jogo bom. Eita, nossa, olha a carreta aqui. Oh! Nossa! Esse aqui eu lembro, mano. Pra dar um... um zerinho aqui, né? Peraí, peraí. Caramba, velho, vai dar o zerinho, não? Dá o zerinho aí, ô! Aê, pensei que não ia fazer o zerinho. Boa, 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 boa. Vamos ver a câmera interna um pouquinho. Oh, nossa, Igão do céu. Cara, eu sou muito ruim na câmera interna. É, vou até voltar porque, meu Deus do céu, uma vergonha da profissão na câmera interna. O cara nem parece que dirige na vida real. Fiquei em quarto! Pô, mano, eu pensei que eu ia fazer mais ponto. Coloquei um outro mapa agora, mano, vocês vão gostar. E dessa vez eu vou de Subaru. Mano, eu lembro desse circuito aqui, é da hora. Aliás, não é um circuito, é uma arena, né? É uma arena. Boa! Tem que quebrar bastante esse negócio. Olha isso aqui, essa rodatória. Peraí, peraí. Vou fazer aqui. Subaru é bomba drift, hein? Parece que é melhor que o Lancer ainda. Também, cara, da Honigan. É o que mais, né? Opa, agora encostei. Vou ver a câmera interna desse Subaru. É da hora, mano, mas quando eu vou fazer corrida eu ponho mais a câmera interna pra vocês, tá? No drift realmente eu não consigo. Nossa, velho, que burro. Fazer um zerinho aqui, hein? Vai, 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 vai. Pontou já? Aê! Tô primeiro. Ah, fi, primeirão, aleluia! Eu acho da hora, cara, esse evento de gincana aqui. Vou mostrar pra vocês agora aqui, deixa eu ver, Rally Cross, Rally... vai o Rally normal, né? O que, que temos aqui, mano? Nossa, só carrão antigo, velho. Ah, vai esse áudio aqui, mano. Nossa, a marca da AMD aqui na frente. Propaganda da AMD. AMD Vision.
pega, da hora o ronco dele, gostei. Mano, que mapa bonito, velho. Bonito. Parece aquele lugar que fizeram o filme do Rei Leão. Parece. Daqui a pouco aparece ele aí. Quero botar a câmera interna pra vocês verem. Mas aí, mano, qual você prefere, velho? Dirt 2 ou Dirt 3? Eu sei que os dois foi os mais preferidos aí, né? Da turma. Muita gente gosta do 4 também, né? Mas eu acho que os campeões são 2 e 3. Eu ainda tenho um carinho maior pelo 2, tá? O 2 eu joguei horrores quando lançou. Esse aqui eu joguei mais quando eu tinha console. Nossa! Tô primeiro, tô primeiro. Falar pra vocês, hein, cara. Tô muito afim de trazer uma saga pra vocês aí de Dirt no canal. Jogando um, depois o dois, depois o três. Fazer uma série mesmo, tá ligado? Que hora que der na telha aí, tô conseguindo fazer isso. Grid também é um jogo muito bom. E nunca fiz série. Boa, boa. Vai, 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 vai. Dá licença, filho, dá licença. Eu ainda quero testar se o carro amassa bastante. Mas até agora eu não vi uma parede decente aqui. Ixi, fui falar em parede. O que eu fiz? Espera um pouquinho, espera um pouquinho. Tá bom aqui, né? Isso aqui, mano. Isso aqui é roubado demais. Mano, eu fiz a mesma burrada duas vezes. Ah, agora vai assim mesmo. Agora vai assim mesmo. Ó, tem uma casinha ali. Vou bater aqui pra ver. Aí, vamos testar, vamos testar. É pra relembrar as batidas. Deixa eu ver se amassou bastante. Aí, dá pra ver agora, ó. Bem levinho, bem levinho. É, amassa, hein, mano. Ainda não igual o Dirt 2. Eu ainda acho que o Dirt 2 amassa mais, tá ligado? Deforma mais o carro ainda. Tem um nome pra isso, né, cara? É que eu sou burro, eu não sei. Handley, sei lá qual que é o nome certo. Mas legal, né, cara? Legal. Ainda é melhor que muitos jogos de hoje em dia. Mas na minha opinião ainda, o 2 ainda tem um pontinho a mais nessa questão aí. Bom, mano. Primeirão. Agora vamos ver o Rallycross. Cara, eu não sei qual que é a diferença de Rallycross pro outro Rally. Tá, pelo jeito, ainda é a mesma categoria de carro, né? Vou pegar um diferente, mano. Vou pegar um Peugeotzinho. Caraca, mano, tamo em Tóquio, agora que fui perceber. Que da hora, velho, que da hora. A única coisa que eu percebi de diferença aqui, bem grande, em comparação com o Dirt 2, é que no Dirt 2 a gente tinha um trailer, né? A gente tava no meio de um evento e tal. Tipo assim, a gente viajava de evento pra evento. Nesse aqui parece que não, né? Não tem aquele menu interativo igual tinha no 2, né? Isso aí os caras não quis fazer. Mas é legal, mano. É legal sim. Pô, velho. Que mapa da hora no Japão, mano. Ô, louco. Curti, curti. Vamos ver a câmera interna do Peugeotzinho, que mais parece um Fiat 147. Nossa, que da hora. Você viu isso ser feito? Da hora, mano. Ó, bem feito. Eita. Cuidado, cuidado, Fiat. Eita, nós. Eita, bateria em mim, bateria em mim. Ó. Engraçaram minha porta já. Vamos buscar, vamos buscar. Cara, eu acho que eu esqueci de falar no começo do vídeo, né? Mas eu tô jogando no PC. No PC. E os gráficos estão no máximo, tá? No talo mesmo, cara. No talo.
É um jogo leve hoje em dia, né, cara? Hoje em dia é um jogo leve. Calma, calma, vai com calma. Como eu queria que tivesse um nitro aqui. É, por que não, né? Por que não? Para rally não pode ter nitro? Caramba, tá difícil buscar uns caras ali. Fiatinho aqui não tá indo não. E mais, muito obrigado a todo mundo que comentou no vídeo de ontem, hein? Fiz um unboxing da placa de 100k, que inclusive tá ali atrás, né? Agradeço a todo mundo que comentou lá, mano. Ô louco, cara, eu vou perder mesmo na... Caraca, velho. Ah, vou fazer, ó o que eu vou fazer. Não! Como assim? Eu tinha passado. Como que eu... Ah, mano, eu tinha passado os caras. Fiatinha é ruim demais. Eu sei que é um Peugeot, mas parece um 147. Ah, mano, ele derrapa e acaba freando. Ele perde velocidade, sabe? Entendi por quê. Fiquei em segundo. Agora, mano, é o seguinte, eu tenho um evento aqui que eu não sei do que é, mas eu tô curioso. Ah, eu só posso pegar o Ford Focus do Ken Block, né? O carro desse for vir, né, cara, teve bastante adesivos diferentes já, né? Ele muda bastante as rodas e tal, as cores. Mas da hora, mano, vamos lá. Tá, eu tô vendo que tem um copiloto aqui já, né? Qual que é a diferença, mano? Ah, tem um cara ali do lado. Tipo uma corrida eu contra aquele cara ali, é isso? É um racha. Cara, o carro do Ken Block tem um ronco da hora, mano. Só de uns pipocos. Mas que louco. Vamos ver aqui a câmera interna. A câmera interna é mais ou menos, né? Mais ou menos. Nossa, tô em segundo, velho. É meio difícil, hein? Opa! Passei. Ai! Eu queria tirar, cara, essa listra aí da rua, mas eu não encontrei onde tira. Eu não gosto de jogar com essas assistências. Enganado, nesse lugar que eu tô aqui, tem corrida de Fórmula 1, não tem? Se eu não tiver enganado, tem, mano. Existe esse trajeto aqui. Se eu não tiver ficando louco, tá? Mas eu acho que não. Cara, eu tô bem empatado com ele se for ver, hein, mano. Pelo menos ali no mapa, ali, ó. Aquele risquinho ali, né? Ai! Dá pra ver que eu tô bem colado.
vai que é tua quem bloque. Opa! Consegui, mano! Consegui! Primeiro lugar! Bom, pessoal, pra finalizar, coloquei mais um Gincana pra gente, porque, mano, eu gosto demais desse evento, cara. Não sei vocês, mas é o que eu mais gosto de fazer aqui nesse jogo. É isso aqui. Tá, perdeu umas horas brincando aqui, hein? Falar pra você. Olha que da hora, mano. Era novidade, né, cara? Do Dirt 3. Era isso aqui. Opa, opa, opa. Dá um zerinho, aliás. É um zerinho isso aqui? Eu não sei, é um drift em volta do cano. Do cano. Um poste. Boa, boa. Tô em terceiro já. Tô em segundo. Faz drift aí, filho. Boa. Percebi que aqui dá mais ponto. Ai. Aí, ó. Primeirão, fi. Vamos finalizar com chave de ouro, hein. Agora aquela batida clássica pra ver se o carro amassa. E... aí. Vamos ver. Como é que foi a batida. E... mano, essa luz atrapalha de ver, velho. Por que os caras botaram essa luz esquisita aí? Eu sei que parece... é uma faísca, né? Mas... sei lá. Aí, ó. Atrapalha de ver, mano. Ah, amassa bem. Mas na minha opinião ainda, o 2 é... É melhor. Eu falo na questão de amassar os carros, tá? A deformação dos carros. Bom, pessoal, então vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, não me esquece de deixar o like, é muito importante pra mim. Se inscreve no canal pra você não perder os próximos vídeos. E siga também nas minhas redes sociais, que é @igãoandradeplay. E deixa aqui embaixo nos comentários a sua sugestão do próximo Relembrando Clássicos. Agora sim, vou nessa, valeu, até mais e fui!